Bem-vindas e bem-vindos ao Naive Investor. Meu nome é Gustavo Sayano, hoje é dia 13 de maio de 2024 e este é o nosso episódio número 1096. Hoje vamos dar uma olhada na Blau Farmacêutica. Eis o que temos anotado da Blau, é pouca coisa. Salvo engano, é uma empresa de IPO recente, né? Blau Farmacêutica, Market Cap, Yahoo Finance. Aí nós colocamos aqui. De acordo com esse site, o IPO dela, ó, feito em 2021. Então é esse nível de recência de IPO, que é o que eu considero recente mesmo. Pela enésima vez, nós vemos uma empresa que sai com IPO. A um preço X e hoje está um preço que é uma fração, né, do preço de IPO. Então aqui parece que fechou a R$43 e hoje está 10,61, ou seja, cai quase 75% sem contar a inflação que rolou desde então. O que na minha cabeça é assim, bom, hoje é possível que ela esteja mais atraente do que na época do IPO, né? Agora, tem que comparar esse preço com alguns fundamentos, né? Vamos fazer isso. Vou pegar aqui os números do ano passado, ainda estou muito no 2023. Este ano foi um ano muito complicado para mim. No fim do ano passado eu me separei. Certamente afetou a minha produtividade de análises, né? Por sorte, essa maneira de trabalhar ela é resiliente a algumas coisas, né? Eu não sou trader, né? Então, acho que nem troquei de ação desde então. Mas, enfim, por isso que eu ainda estou no começo de 2023. Vamos lá, vai. Falei. Vamos trabalhar. Patrimônio líquido. 1 bilhão 995 da Blau. Notem aqui um crescimento não muita cara de explosivo, mas tem são 2 anos aqui de delta, né? Isso aqui não é mais legal. Vejamos agora o passivo, então circulante, 336 milhões, e não circulante, 722. É notável aqui, às vezes eu não comento, mas aqui é bem notável que bem mais do que duplica o passivo não circulante ano a ano. Veja como sobe aqui o passivo, daqui a pouco a gente vai olhar a relação. Na verdade, já dá para bater o olho, né, senhora? O passivo subiu muito, mas ainda passa pouco da metade do patrimônio, né? Então, a princípio, uma situação bem tranquila. Empréstimo, 75 milhões, curto prazo, e mais 533, 534, longo prazo. Notável aqui que subiu bastante o endividamento dela de longo prazo. Então, quase que dobra, né, o endividamento. Opa! E agora temos essas relações. Dívida bruta sobre patrimônio líquido 0,31. A princípio, bem tranquilo, bem dentro do espectro. Ao mesmo tempo, né, um IPO relativamente recente. Enfim. Passivo sobre patrimônio 0,53, bem tranquilo também. Vejamos agora a liquidez corrente. E neste caso, vai ser o ativo circulante, 1 bilhão 554. Divididos pelo passivo circulante, 336. Então, a taxa de liquidez corrente. Uma outra maneira de você olhar isso é o capital de giro, né? Ou working capital. Tá, uma maneira muito simples de olhar é subtrair, né? Você tem um ativo aqui, 1 bilhão 550, e você deduz esses 334 aqui. Então, 1 bilhão e 200, vai. Guardar esse 1 bilhão e 200. Tem que ver o estoque aqui, né? Ó, o estoque tem um número bem alto aqui. Eu poderia também deduzir isso aqui. Então, 1 bilhão e 200, vai, joga para 900. E vê se por acaso essa empresa está à venda por menos de 900, né? É muito improvável, ó, porque teria 5 bilhões e 299 o ano passado. Que seria uma net-net, né? Esse que eu quero dizer. Falei, perdi a conta que eu ia fazer, que era liquidez corrente. Vamos de novo lá, não tem problema.
Ativo circulante, 1.554 dividido pelo passivo circulante, 236. Quarta é esse número mesmo, 4.625. Então fica lá bem folgadão, né? Receita: 1.373 bilhão. Então, isso aqui para uma empresa de IPO recente é uma coisa que você espera que ela esteja obtendo um crescimento de receita, no mínimo dos mínimos dos mínimos. Não vem sendo o caso aqui, tá? Pelo contrário. Tudo bem, em relação ao ano passado, em relação aqui, parece que sim, mas olhar a inflação não está crescendo. Lucro: 247 milhões. E finalmente o fluxo de caixa livre aqui. Da maneira que eu faço, o caixa operacional, 221 milhões. Menos de investimento, menos 357 milhões. Um fluxo de caixa negativo. Então é o tipo de empresa que fica difícil de investir, né? É difícil saber mesmo, né? Vamos olhar aqui. Market cap. 1 bilhão 883 aqui. É, caiu bastante. Mas é difícil, né? É, saber. Vale patrimônio. Eu já tenho algumas empresas assim, né? Fiz aquela carteirinha de empresas mais ou menos com essas características. Mas não me animo muito a aprofundar na Blau, não, por hora, tá? Posso estar totalmente errado. Mas é que meu tempo é limitado ainda, né? Então eu tenho que fazer escolhas muito cirúrgicas assim, de onde investir meu tempo para aprender mais. Por enquanto a Blau fica quietinha aqui. No próximo a gente volta com outra empresa. Um abraço, obrigado, tchau, tchau.